os jogos? O jogo foi muito bom. Sim. Foi competitivo. Sim. Houve aí quase uma porrada. O meu filhão já estava aí quase a lidar, mas não estragou nada. Ainda bem. Ganhamos essa brincadeira, campeões, e vamos ser sempre campeões. Sem dúvida. Sem dúvidas. Oh, caralho. É muita competência. É campeão, tá, como de é novo. Que é? Como é que é o jogo, então? Palancas, campeão de novo. É assim que é. Assim que é. Como é, entrevista aí, Thiago? Como é que é esse jogo aí? Foi muito bom, muito bom. Uma vitória suada. 5-1, esse gajo estava a merecer. Como é? Gilson, aí a entrevista, fala aí, Gilson. É como o que achaste do jogo, Gilson? É como tudo, né? Um jogo como esse, com uma camisola como eu, muito importante, não dava para vir no jogo. Fizeram muita pressão, apareci, fiz o meu contributo e aí está o resultado. Muito obrigado. Muito obrigado. Que é isso? O que é que achaste do jogo aí, Keis? Fala aí, Keis. Só sei que eu estou com a taça, não vou falar mais. Fala aí, Keis. Anselmo. Anselmo, o que é que achaste do jogo? Não, é mal, o jogo foi competitivo. Os putos são crianças. Primeiro estavam aí a apanhar muita pata. Ganhamos. São crianças para Angola. Quem é Angola é esse? Justo Angola. Grimaldo, o que é que achaste do jogo aí? Ei, hat-trick. Tô cansado, velho. Fala aí, Sabião. O que é que achaste do jogo? Fala aí, Sabião. Isso aqui é palanca. Vem com o teu dedo partido. O que é que foi? Tem que dar isso aqui é palanca. Quando você tá jogando com os palancas, agora é só Angola, só Angola. Chame. Palanca é palanca, mas a gente pode sair do jogo. Fala aí, Chame. Palanca é palanca. Mais um título com este presidente no Power. Respeito. Exatamente. Fala aí, Fábio. O que é que achaste do jogo, Fábio? Damos uma lição de futebol. É isso mesmo. Seu Luiz, o que você achou do jogo, seu Luiz? Oh, maravilhoso. Apesar das chateações, mas... Tá bem, Valdir. Fala aí, Valdir. O que achou do jogo aí, Valdir? Poxa, grande jogo, mano. Aqui mesmo... Essa é Angola. Aqui é Angola, mano. Grande jogo. Aqui é palanca. Não interessa sair em quarto lugar. Vamos celebrar, ui. Bola, caralho. A bola. Vamos, pô! Oh, Jersey! I'm only allowed 12. So, yeah, like 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Got one more. Guys, bring it in. Vai.
Ele comprou no chão. What is the quality so bad? What's wrong with this? I can't even see anyone's face. What's going on there? What? Ele foi do campeão, é? Ele não vem. Cuida, Apple, mesmo. Ele não tirou foto. Ei, abriu o carro, tirou foto. Chegou a fazer um álbum, mano. Porra, ui. Tá dizendo que não tá aparecendo. Mano, você tá gastando foto.